Com as informações do nosso repórter Júnior Santos, está aqui conosco na bancada. Cobriu hoje a agenda, a visita do ministro dos esportes André Fufuca a Teresina. E já estou sabendo que teve lá um requintado evento. O que aconteceu? Estava lá no restaurante? Estava, a cobertura. Não, foi hoje. Chegou lá. Foi hoje, no almoço. Foi hoje. Foi agora há pouco. Foi num suntuoso almoço. Você também. Na Zona Leste de Teresina. Foi no restaurante La Pasta. Você pegou uma boquinha lá. Eu tive que voltar até mais cedo, antes da chegada do prefeito eleito Silvio Mendes, porque eu tinha que vir aqui para a bancada do Grande Jornal Lupa 1. Você não aceitou, não? Não, lá era reservado. Qual é o restaurante? Parece que o La Pasta, um restaurante italiano. Que eu vi na Zona Leste. A região de lá era sobrando. Aconteceu lá, estava preso. Exatamente, estavam presentes o ministro André Fufuca, o deputado federal Júlio Arco Verde, cujo eu conversei, até para antes de falar sobre as informações do ministro, ele esteve lá sobre a explosão na Praça dos Três Poderes, lá em Brasília, ele estava lá no momento, até pensei antes da entrevista que ele estava aqui no Piauí, mas não, ele estava lá em Brasília e falou com a gente sobre o episódio, vamos ouvir. Não, eu estava na hora ainda, estava saindo da Câmara quando uma jornalista, colega de vocês, me informou que tinha acontecido esse atentado, esse estouro dessas bombas, e é justamente num estacionamento que ele fica entre a Câmara e o Supremo, né? Mas eu vejo com muita tristeza, é voltar aos tempos atrás de terrorismo praticado no Brasil. A gente tem que o esforço todo da Câmara, do Legislativo, do Executivo, do Judiciário, para que a gente consiga o mais rápido possível solucionar esse problema, identificar quem foi, os motivos, e não deixar que uma página tão negra da história política brasileira se atualize nesses dias. Tá aí. Fala do deputado federal Júlio Arco Verde, do Progressistas. E o Recapoff? Vamos lá. Lá aconteceu, Feitosa. Era, inclusive, até uma agenda privada, né? Não era, o próprio ministro e os deputados não estavam esperando a imprensa. Ah, não é uma agenda pública. Isso, não era uma agenda pública, era uma reunião ali, aconteceu. Estava lá presente o Vitor Linhares, que deve assumir lá aquela pasta em Brasília, as relações institucionais. E era privada de quem? Era ali para as conversas políticas, né? Ali aquele núcleo do Silvio, né? O próprio prefeito eleito Silvio Mendes era para estar lá, né? Deve ter participado, eu não pude esperar o prefeito, porque tive que vir aqui até a bancada do Grande Jornal, mas o ministro cumpre a agenda pública nesta tarde. Ele vai visitar obras do PAC, incluídas no PAC do governo federal, aqui em relação aos esportes. Vai visitar o estádio carinhoso, assim, que tem um carinho do teresinense, que é o Lindolfo Monteiro. Ele vai visitar o Lindolfo Monteiro nesta tarde. Ele falou um pouco sobre essa agenda, por que ele veio a Teresina. Vamos ouvir. E tem um carinho muito grande pelo estado do Piauí, mas também por um chamado feito pelo deputado Átila Filho, pelo deputado Júlio Arco Verde, pelo meu grande amigo Joel e pelo senador Ciro Nogueira. São obras que são do PAC, mas também são obras de emendas parlamentares. Aqui mesmo nós iremos fazer a construção de dois centros esportivos comunitários, um na região sul e outro na região sudeste. E também estaremos logo mais fazendo uma vistoria no estádio Lindolfo Monteiro. É um estádio que é muito querido pela população de Teresina, mas que precisa de algumas melhorias. Melhorias no que diz respeito ao telhado, à reforma de base, à reforma estrutural. E isso nós iremos ver até que ponto o Ministério do Esporte pode ajudar nessa modernização e reconstrução. E também na fomentação de núcleos de base. Aqui em Teresina nós temos hoje, talvez para quem não saiba, a primeira atleta da história do Brasil a ser campeã olímpica como atleta e como técnica. E ela será secretária municipal de esporte do prefeito Silvio Mendes, e foi um pedido dele que nós pudéssemos fazer a visita também de núcleos esportivos de base. Esses núcleos nós já estamos espalhando em todos os estados, para que vocês tenham uma noção, todos os estados do Brasil e todas as capitais têm núcleo de base hoje, e Teresina não podia ser diferente. Então, a pedido da bancada federal aqui, e aqui eu gostaria de destacar essas três pessoas, o meu querido amigo deputado federal Átila Filho, nosso grande amigo Juninho, o senador Ciro, estamos implementando essas políticas no estado do Piauí, e iremos avançar também para o interior, não apenas na capital Teresina, mas em outras cidades regionais como Parnaíba, Picos, Piripiri e outras cidades que também terão esse olhar sensível. Tá aí. Interessante, aí é o seguinte, com o André Fufuca,
Aí é a amizade de muito tempo deles aí. Do Ciro Nogueira com ele, do Julinho, Jugarco Verde, que ele chama Julinho, o Jugarco Verde. O Atila já é mais recente. E o Joel também é amigo dele. Mas interessante que ele deve ser o André Fufuca, jovem como é, ele deve ser senador no próximo pleito. Senador pelo estado do Maranhão. Ele tem tudo para ser muito forte, fortíssimo, e tem autonomia. Você vê aí que tem, quem está do lado dele aí, nenhum aí é Lula, né? Exatamente. É. Embora ele seja ministro. Ele seja ministro do governo Lula, né? Aí não tem esse negócio, não. Ele é um político muito forte, muito jovem, do Maranhão, tem uma postura assim, mesmo agregadora, uma vocação para a política muito grande e indicado mesmo pelo Centrão mesmo, meu amigo. E acabou essa história. É da turma do Arthur Lira também. Do Hugo Mota. Do Hugo Mota. É. Não tem isso, não. É isso aí. Forte, fortíssimo. Ele, o André Fufuca. Durante essa entrevista, ele comenta aí que é o Piauí aí tem a primeira atleta a ganhar o ouro como atleta e como também treinadora. Está se referindo a Sara Menezes. Em relação àquela situação da Confederação Brasileira de Judô, que poderia impedir com que a Sara assumisse a Secretaria dos Esportes do Lazer, a CEMEL, aqui em Teresina, por indicação de Silvio Mendes, ele descartou que haja essa impossibilidade, essa resistência da Confederação. Na verdade, ele diz que há um favor a isso, né? A Confederação se sente honrada, segundo o ministro, em ter uma atleta, uma treinadora, uma pessoa eminente aqui na Secretaria dos Esportes de Teresina. Vamos ouvir. Inclusive, eu tive diálogo com a Confederação Brasileira de Judô e eu não encontrei nenhum tipo de resistência. Ao contrário, é uma honra para eles ter uma pessoa do seu quadro como secretária municipal de uma importante capital do Nordeste. Eu acredito que não haverá problemas. Pelo menos é o que até agora é passado para a gente no Ministério, e a gente está trabalhando junto ao Dr. Silvio Mendes para que não haja qualquer tipo de intercorrência e ela possa fazer um grande trabalho à frente do município de Teresina. Tá aí. Pois é, isso aí. É, como o próprio Silvio já tinha dito, né, o ministro do esporte também está envolvido, né, para tentar resolver essa questão burocrática aí em relação à Sara, né, que está lá vinculada à confederação e aí precisa se desvincular, precisa de todo um trâmite para poder assumir aqui a pasta dos esportes, a CEMEL, aqui em Teresina. É isso aí. E em relação ao que comentou Feitosa, é realmente muito grande o prestígio que o ministro dos esportes tem pelo senador Ciro Nogueira. Questionado pela imprensa sobre o desempenho do Progressistas no Brasil, no Piauí, o ministro atribuiu o sucesso aqui, segundo o ministro, à atuação e à liderança consolidada, é o que disse ele, do senador Ciro. Vamos ouvir. O Progressista demonstrou toda a sua força. Foi o terceiro maior partido do Brasil que saiu dessa eleição. No Maranhão, por exemplo, nós somos o partido mais votado para prefeito, mais votado para vereador e o partido que mais teve votos nessa eleição. E aqui no Piauí também demonstrou a sua grandeza, ganhando em praticamente todas as cidades regionais, demonstrando que é o maior partido também do estado do Piauí. E eu tenho certeza que Progressistas, a gente não é um partido, a gente é uma família. Nós temos uma relação muito forte com os deputados federais, muito forte com a bancada do Senado, muito respeitosa com os municípios. Você pode ver que grande parte dos prefeitos e vereadores do Progressista tem um carinho muito grande por esse partido. Isso se deve a uma liderança consolidada do partido, que é o senador Ciro Nogueira. Você vê a evolução que o Progressista teve nos últimos 10 anos, é fruto do trabalho, do empenho, do carinho que ele tem por esse partido e da maneira correta que ele trata os seus filiados. E é por isso que eu fico muito satisfeito, eu tenho um orgulho de fazer parte desse partido e saber que ele cresce em todos os lugares. Cresceu no Maranhão, cresceu no Piauí e hoje cresce também no Brasil. O ministro André Fufuca comentando o desempenho do partido, o Progressista, sem dúvida, em nível nacional, saiu muito grande desta eleição. Aqui no Piauí, embora tenha tido uma queda em relação à eleição passada, também conseguiu um número de prefeituras considerável. Aliás, foi o partido que teve a maior taxa de sucesso em relação à quantidade de candidatos lançados. O Progressista, Feitosa, elegeu no Piauí 64%, dos candidatos a prefeito que lançou. Nenhum outro partido conseguiu esse percentual em relação ao total de candidaturas lançadas.
No total, elegeu 34 prefeitos aqui no estado do Piauí. Então, o partido, sem dúvida, sai forte, sem contar os prefeitos que não são do Progressistas, mas que são alinhados politicamente com o senador Ciro Nogueira. Segundo ele, são 140 prefeitos aliados dele que ganharam a eleição no Piauí, nas eleições municipais. E o destaque que essas figuras aí do Progressistas, da oposição, dão ao senador Ciro Nogueira. O senador foi ministro da Casa Civil no governo do ex-presidente Jair Bolsonaro, aí ficou na oposição agora no governo do presidente Lula, mas parece que ampliou a influência. É bom que se diga, o que surpreendeu todo mundo, inclusive a mim, certo? Porque na trajetória política do Ciro Nogueira, né, pode prestar atenção, ele ficava aqui, mas, por exemplo, se o governo que ele... Vamos aqui, ficava citar, sempre com o governo. Vamos citar, ele apoiou o Elmano, com pouco tempo, estava muito amigo do Firmino. Exatamente. Né? No Wellington Dias, como ele apoiou o Hugo Napurião naquela eleição que o Wellington Dias ganhou. 2002. Certo? 2002, né? Ele era Hugo Napurião, ele é inclusive um dos responsáveis numa reunião que teve no apartamento do Hugo Napurião por substituir o Ari Magalhães. Isso, tá cara disputa pelo Júlio César, o Ari Magalhães terminou sendo candidato, aí o Júlio César foi também, mas terminou perdendo todos os dois, né? Então, o Ciro Nogueira, naquela época, era Hugo, aí passou, teve aquela aproximação com o Hélio, que duradoura, exato, né? Então, agora, quando o Bolsonaro perdeu a eleição, imaginava-se que o Ciro daria um passo na direção do governo. Do Lula, né? Exato. Até porque eles tiveram sempre uma boa amizade, tudo e tal, aquele negócio todo. Mas não, ele se manteve na oposição, né? Mas tem, indiscutivelmente, um prestígio muito grande, né? Agora ali com o presidente da Câmara Federal, Arthur Lira, ele é de dentro da casa, são amigos lá do Benedito de Lira, que é o pai do Arthur Lira, da família, com esse Fufuca também, é uma amizade muito grande e tudo, e é tanto que isso não é comum não, vi um ministro do Lula aqui, né, chega bem aqui e faz questão de realçar o prestígio, a liderança que o Ciro Nogueira tem. Liderança e influência. Certo? Então, nesse ponto aí, de fazer amizades políticas, eu diria que ele é altamente competente. E até a própria... Você fala em realçar a amizade, é a própria agenda, né? Isso. É o ministro do governo. Tem uma agenda com os caras. Mas ele não tem agenda, pelo menos, pelo que se sabe até agora, ele não tem agenda com ninguém do governo, do PT. É agenda com esse bloco político, com esse primeiro de oposição. E o primeiro passo da agenda foi se encontrar com o prefeito eleito Silvio Mendes e com aquele grupo ali da oposição do ministro Ciro Nogueira. Pois é isso aí, é isso daí.